Maria e a nossa saudação franciscana de paz e bem. É com muita alegria, meu irmão, minha irmã, que chego até você para um convite todo especial. Venha celebrar conosco o mês mariano, o mês dedicado à Mãe de Jesus, em nossa Igreja Matriz, na Matriz da Cidade da Fé. Celebre, participe conosco desses dias de graças, bênçãos e da presença maternal da Mãe de Jesus. As almas do purgatório e por todas as nossas intenções. Irmãos e irmãs, paroquianos e todo o povo de Deus aqui presente na Igreja Matriz de Nossa Senhora das Dores, a todos que acompanham esta transmissão pelos meios de comunicação, TV Santuário São Francisco das Chagas, Santa Clara FM, Web Rádio Santuário São Francisco das Chagas e demais meios de comunicação. Nossa saudação mariana, salve Maria, sejam todos... Salve Maria! Sejam todos bem-vindos a esta celebração, nesta noite do dia 13 de maio. Este ano, o tema do mês de maio é Imaculada Conceição de Maria, causa de alegria para a humanidade. O subtema desta noite, louvável e piedosa devoção. Convido a todos a ficarem em pé. Vai presidir esta celebração, Frei Ricardo. Entoemos o canto inicial na página 47, o número 6. A 13 de maio, na cova da Iria, no céu aparece a Virgem Maria. Com as palmas, Ave, Ave, Ave Maria. Ave, ave, ave Maria.
Senhor. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas, caríssimos irmãos e irmãs, para mais uma noite do nosso novenário mariano, noite na qual nós rendemos a Deus graças por ter nos dado a Virgem Maria por modelo de vida cristã. E hoje, de modo particular, celebrando a memória de Nossa Senhora de Fátima. Coloquemos no altar da Virgem as nossas intenções, as nossas súplicas, para que ela possa apresentá-las ao seu Filho Jesus. Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém, aleluia. Invoquemos sobre nós a força do Espírito Santo. Página 5, número 1. Nós descende divina luz. De braços erguidos, imploremos sobre nós o Espírito Santo de Deus. Imagem da Virgem, a fim de rezarmos nossa novena e apresentarmos a ela todas as nossas intenções. Página 6. Castíssima Virgem Maria, por aquela lindíssima pureza, pela qual em vosso seio virginal preparastes ao Filho de Deus uma digna morada, peço-vos que pela vossa intercessão me façais digno de ser purificado de toda mancha.
proteção recorremos. Santa Mãe de Deus, não desprezeis as nossas súplicas. Livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa. Virgem Maria, por aquela profundíssima humildade pela qual mereceste ser exaltada sobre todos os coros dos anjos e santos, peço-vos para que, pela vossa intercessão, supra todas as minhas negligências. A vossa proteção recorremos. Santa Mãe de Deus, não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os Virgem gloriosa, gloriosa e bendita, ó Virgem gloriosa e bendita. Amabilíssima Virgem Maria, por aquele inestimável amor que inseparavelmente vos uniu a Deus, rogo-vos para que, pela vossa intercessão, me seja concedida a abundância de todos os merecimentos. Assim seja. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus, não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa. Gloriosa e bendita, ó Virgem gloriosa e bendita. Ouçamos com atenção o texto mariano na página 13, que tem como título Louvável e Piedosa Devoção. E não satisfeitos com isto, a fim de que a doutrina acerca da Imaculada Conceição de Maria se conservasse íntegra, proibiram severissimamente sustentar-se, quer em público, quer em particular, a opinião a ela contrária, a qual quiseram, como de muitos modos, ferida de morte. E para que essas repetidas e claríssimas declarações não redundassem vãs, também lhes aditaram sanções. Tudo isto foi expresso pelo nosso já lembrado predecessor, Alexandre VII, com as seguintes palavras:
Nós temos bem presente que a Santa Igreja Romana celebra solenemente a festa da Conceição da Imaculada e Sempre Virgem Maria e aprovou outrora um ofício especial e próprio para a dita festa, segundo as disposições que então foram dadas por Sixto IV, nosso predecessor. Desejamos, pois, favorecer esta louvável e piedosa devoção, a festa e o culto a ela prestado, e que permaneceu inalterado na Igreja Romana desde a instituição da mesma. E consoante o exemplo dos romanos pontífices, nossos predecessores, defender este devoto modo de venerar e honrar a Beatíssima Virgem, preservada do pecado original, por virtude da graça proveniente do Espírito Santo. Além disto, é nossa viva preocupação conservar no rebanho de Cristo a unidade do Espírito, no vínculo da paz, suprimindo as ofensas e as contendas, e removendo os escândalos. Por isto, acolhendo as instâncias e as súplicas a nós apresentadas pelos preditos bispos, pelos cabidos das suas igrejas e pelo Frei Felipe e pelos seus reinos, renovamos as constituições e os decretos emanados dos romanos pontífices, nossos predecessores. E especialmente de Sixto IV, Paulo V e Gregório XV, em defesa da sentença que sustenta que a alma da bem-aventurada Virgem Maria, na sua criação e infusão no corpo, teve o dom da graça do Espírito Santo e foi preservada do pecado original. E em favor da festa e do culto da Conceição da mesma Virgem Mãe de Deus, estendidos, segundo a piedosa sentença supra-exposta, e ordenados que tais constituição e decretos sejam plenamente observados, sob pena de incorrer nas censuras e nas outras sanções previstas pelas próprias constituições. Outro sim, decretamos que todos aqueles que continuarem a interpretar as constituições e os decretos supralembrados, de modo a tomar vão o favor atribuído pelas constituições e pelos decretos, aquela sentença, à festa e ao culto, todos aqueles que com discussões se manifestarem contra esta sentença, essa festa e esse culto, ou que, de qualquer modo, direta ou indiretamente, ou sob qualquer pretexto de lhe examinar a definibilidade de interpretar a Sagrada Escritura ou os Santos Padres, ou de comentar os doutores, por escrito ou de viva voz, ousarem falar, pregar, tratar, discutir, precisando, afirmando, aduzindo, argumentando, deixados depois envolvidos, ou por qualquer outro modo inimaginável, além de incorrerem nas petas e censuras contidas na Constituição de Sixto IV, as quais queremos que estejam sujeitos, e as quais, de fato, com esta Constituição os sujeitamos. São por nós privados da faculdade de pregar, de dar lições públicas, de ensinar e de interpretar. São privados da voz ativa e passiva em toda espécie de eleições. Incorrem, ipso facto, sem necessidade de qualquer declaração, na pena da incapacidade perpétua para pregar, para dar lições públicas, para ensinar e para interpretar. De tais penas, não poderão ser absolvidos ou dispensados, senão por nós ou pelos sumos pontífices
nossos sucessores. Além de a estas penas, sujeitamo-los e pela presente Constituição, declaramo-los sujeitos a todas as outras penas que puderem ser infligidas ao nosso arbítrio ou ao dos sumos pontífices, nossos sucessores, confirmando a respeito as já lembradas constituições de Paulo V e Gregório XV. Por último, proibimos e decretamos sujeitos às penas e às censuras contidas no índice dos livros proibidos e ordenados sejam. Isto fato, e sem necessidade de qualquer declaração, considerados proibidos os livros, as prédicas, os tratados, as investigações publicados ou ainda por publicar, depois do lembrado decreto de Paulo V, nos quais a supradita sentença, a festa e o culto sejam postos em dúvida ou, de qualquer modo, contrariados. Aclamemos o Santo Evangelho na página 30, o número 13. Aleluia, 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 aleluia. Se com Cristo ressurgistes, procurai o que é do alto, onde Cristo está sentado, à direita de Deus Pai. Aleluia, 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 aleluia. Seja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos disseram a Jesus: Eis agora falas claramente e não usas mais figuras. Agora, sabendo que conheces tudo e que não precisas que alguém te interrogue, por isso cremos que viestes da parte de Deus. Jesus respondeu: Credes agora? Eis que vem a hora, e já chegou, em que vos dispersareis cada um para seu lado e me deixareis só.
mas eu não estou só, porque o Pai está comigo. Disse-vos estas coisas para que tenhais paz em mim. No mundo tereis tribulações, mas tende coragem, eu venci o mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, estimados devotos e filhos queridos de Nossa Senhora, coragem, eu venci o mundo. São as palavras de Jesus que nos dão força e ânimo para continuar a viver diante, muitas vezes, de tantas provações. Diante, muitas vezes, de tanto sofrimento. Diante, muitas vezes, de uma angústia que não sabemos a causa. Existem sim, meus irmãos, situações na vida em que o desânimo bate à nossa porta. E não existe nada pior para uma pessoa do que levar a vida desanimada. O desânimo, ele contagia os outros. Porque perto de alguém que está desanimado, na maioria das vezes, nós nos desanimamos também. Jesus, ele experimenta o desânimo dos seus discípulos, a tristeza dos seus discípulos, mas não se deixa tocar pelo desânimo, nem muito menos pela tristeza. Jesus, ele tem consciência da sua missão e sabe que o sofrimento e a cruz o espera. No entanto, meus irmãos, Jesus não desiste da vontade do Pai. Mesmo diante das dificuldades, ele não desiste da missão. E daí, meus irmãos, uma palavra de ânimo para nós. Mesmo diante das provações e das dificuldades da vida, nunca, jamais desistir da missão que o Senhor nos confia. Pelo contrário, é deixar-se tomar posse da palavra de Deus e deixar que esta mesma palavra seja luz nos nossos caminhos. É permitir que esta palavra de Deus nos oriente de fato a deixarmos tudo para segui-lo com fé, com convicção. Com a certeza, meus irmãos, que se hoje o dia para muitos não foi bom, mas nós trazemos do coração a certeza, a esperança de que amanhã, em Deus, os nossos dias serão melhores. Daí, meus irmãos, as palavras de Jesus para os discípulos de ontem servem também para os discípulos de hoje. No mundo tereis muitas tribulações, mas coragem, eu venci o mundo. Seria, meus irmãos, até um pensamento bíblico que nós poderíamos escrever em uma folhinha de papel
e colar na porta da casa ou na porta da geladeira, para que todas as vezes que formos abrir, aquela palavra nos faça lembrar que na provação, nas dificuldades da vida, nós não estamos sozinhos. Portanto, creia, você não está sozinho nessa. Quantas vezes você pensou, nessa eu estou só? Todos me deixaram, todos me abandonaram. E agora, a quem recorrer? Jesus sabe, meus irmãos, que por mais que ele seja abandonado pelos seus, o Pai não o abandona. E na cruz, ele sente-se ali consolado por Maria, sua mãe, por João, seu discípulo amado. Por maior que seja a nossa angústia, e por mais tempo que dure o nosso calvário, no calvário, isto é, na experiência de dor, nós não estamos só. Deus sempre suscita alguém para ser no nosso calvário Maria e João. E presta atenção na tua vida, meu irmão, e perceba, sempre existe alguém que no momento em que você mais precisa, talvez você nem conheça a pessoa, mas como que em nome de Deus, e sendo ela usada por Deus, ela lhe dá uma palavra que lhe fortalece. Ela lhe olha de um jeito que você sente segurança no olhar dela. Ela lhe dá o impulso. Aí você se sente alguém mais corajoso. É Deus. É Deus quem vos dará força. É Deus que sempre manda para o nosso calvário uma Maria e um João, para nos fortalecer na fé, para nos consolar nas aflições, para nos dar ânimo nas diversas experiências de tristeza. Hoje, caríssimos, na nossa meditação que é tirada da bula papal, a qual dá origem à proclamação do dogma da Imaculada Conceição, o Papa nos fala do valor da veneração ao título da Imaculada Conceição. Em outras palavras, o Papa reforça a nossa devoção à Virgem Maria, que não deve ser apenas uma devoção de orações, mas sobretudo uma devoção de imitação. E hoje, olhando para a imagem, nós poderíamos nos perguntar à Virgem: Mãe, em que? Em quais das virtudes eu preciso te imitar? Será que você já fez essa pergunta a Maria durante este mês de maio? Diante das inúmeras preces, súplicas, orações, ladainhas que você dirige à Mãe de Jesus, você já perguntou a ela qual virtude ela deseja que você exercite ao longo deste mês de maio e durante toda a sua vida? Há aquele que se sente covarde, que tem medo de enfrentar os problemas, eu diria que Maria diria a esse: meu filho, sei corajoso. Não tenha medo.
meu filho e eu estamos contigo. Não vos deixaremos só. Para aqueles que se sentem prepotentes e arrogantes, a Virgem Maria dirá: sede humilde. Se a vossa Ave Maria bem rezada, unida a um gesto de humildade, me alegrará muito mais do que mil rosários rezados em um dia. Ora, meus irmãos, se nós somos mesquinhos, avarentos, concentradores, porque queremos tudo para nós, o que é que nos dirá a Virgem? Exercitai entre vossos irmãos a caridade fraterna. E o que é a caridade se não dar-se, entregar-se ao outro e entregar ao outro a própria vida, o seu ser? Na maioria das vezes, quando nós falamos em caridade, logo nos vem em mente a esmola que damos a alguém. Reduzimos a caridade a aquilo que temos de sobra para dar ao outro. Quantas vezes tiramos da nossa dispensa cheia um quilo de alimento para dar a alguém que está com fome e já nos sentimos realizados, porque fizemos o bem. E nos esquecemos que a verdadeira caridade é dar-se ao outro. Mas, Frei, como é que se dá ao outro? Se exercita a caridade, meus irmãos, quando, mesmo diante da chatice do outro, eu silencio para escutá-lo. Escutar alguém também é um gesto de caridade. Falar a alguém palavras de incentivo também é um gesto de caridade. Sorrir para alguém é um gesto de caridade. Desejar um bom dia é mais do que um ato de educação, também é um ato de caridade, meus irmãos. Porque o bom dia que nós damos é sinal de que o outro não passou por nós de modo invisível, nós o percebemos. Nós vivemos em uma sociedade tão estressada e tão estressante, tão barulhenta e tão ocupada consigo mesmo, que na maioria das vezes nós passamos uns pelos outros nas ruas e não nos percebemos. Nem sequer nos damos conta que o outro nos desejou um bom dia. E querem ver, meus irmãos, uma outra verdade? Quantas e quantas vezes nós entramos e saímos da igreja e não nos damos conta da pessoa que estava ao nosso lado, rezando conosco, celebrando conosco? Estávamos ali, mas estávamos como que seres invisíveis. Ninguém via ninguém. Ninguém sentia a presença de ninguém. E por isso não se alegrava com a presença do outro. Quando isto acontece, meus irmãos, a nossa fé vai se tornando egoísta. Vai se tornando fechada. Vai se tornando mesquinha. É como se eu fosse o centro da minha oração e do meu diálogo com Deus. E o outro? Onde entra? E o outro? Onde está? É claro, meus irmãos, que nós não podemos alimentar conversas paralelas no templo. Não é isso. Mas o mínimo é olhar para o outro e desejar uma boa celebração, uma boa noite. Que bom que você veio, que bom que você está aqui e juntos estamos rezando a Deus, elevando a Deus as nossas preces. Se formos pontuar, meus irmãos, veremos que ainda existem muitas virtudes de Maria a serem trabalhadas em nós.
Peçamos nesta noite a graça, a força e a fecundidade do Espírito Santo, para que de Deus nós não só tenhamos a coragem e a força de vencer os obstáculos da vida, mas sobretudo a coragem e a força de mudarmos de vida, mudarmos de mentalidade, mudarmos de um cristianismo light, de um cristianismo mesquinho, de um cristianismo fechado em si mesmo, para um cristianismo que me leve a ver o outro, a imagem de Cristo. E por causa desse Cristo que eu vejo, que eu contemplo e que eu sirvo, eu vivo esta fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Fiquemos de pé. E olhando para aquela que é a Imaculada Conceição, aquela que é o modelo de todas as virtudes, entoemos a ladainha, suplicando à Virgem Maria a graça de alcançar de Deus para nós a virtude que nós precisamos urgentemente exercitá-la. Cantemos. Santa Maria, Santa Mãe de Deus, rogai por nós. Página 35, número 3. Jesus Cristo, rogai, rogai por nós. Mãe da divina graça, Mãe puríssima, rogai, rogai por nós. Mãe castíssima, Mãe imaculada, Conselho, rogai, rogai por nós. Mãe do Criador, Mãe do Salvador, rogai, rogai por nós. Mãe da Igreja, Virgem Prudentíssima, Virgem louvável, rogai, rogai por nós. Virgem poderosa, Virgem benigna, rogai, rogai por nós. Virgem fiel, espelho de justiça, causa de nossa alegria, rogai, rogai por nós. Vaso espiritual, vaso honorífico, rogai, rogai por nós. Vaso insigne de devoção, rosa mística, rogai, rogai por
aflitos, auxílio dos cristãos. Rogai, rogai por nós. Rainha dos anjos, rainha dos patriarcas. Rogai, rogai por nós. Rainha dos profetas, rainha dos apóstolos. Rainha dos confessores. Rogai, rogai por nós. Rainha das virgens, rainha de todos os santos. Rogai, rogai por nós. Rainha concebida sem pecado original. Rogai, rogai por nós. Céu, rainha do Santo Rosário. Rogai, rogai por nós. Rainha das famílias, rainha da paz. Rogai, rogai por nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Momento da partilha. Aprendamos com Maria a partilhar, pois partilhar é um gesto de amor. Que o Senhor aceite a nossa oferta, que é feita de coração. Página 41, o número 5. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos nossas alegrias e neste dia queremos doar as nossas vidas como fez Maria. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação, é fruto do nosso esforço. É feita de coração, é fruto do nosso esforço, é feita de coração. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos toda a nossa fé, como fez também um dia Maria de Nazaré. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos nossas alegrias e neste dia queremos doar as nossas vidas como fez Maria. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É feita de coração. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos toda a nossa fé, como fez também um dia Maria de Nazaré. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É feita de coração, é fruto do nosso esforço, é feita de coração. No teu altar, nosso
nosso Pai do céu, depositamos nossas alegrias e neste dia queremos doar as nossas vidas como fez Maria. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. Teu altar, nosso Pai do céu, depositamos toda a nossa fé, como fez também um dia Maria de Nazaré. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. E agora vamos nos preparar para receber no nosso meio Jesus Cristo na hóstia consagrada. Coloquemos a nossa vida, os nossos trabalhos, as nossas dificuldades, colocamos tudo aqui ao pé do altar de Jesus. E vamos cantar para acolher Jesus na página 42, o número 2. Que limites tem o céu? Pedi a Cristo lá no alto, erguendo-se ao lado, não o vê. Não sufoque o coração em porquês contraditórios, fitando-lhe os olhos, Cristo em você. Hóstia Santa, Cristo que desmancha toda angústia e a esperança. Vamos receber Jesus com uma salva de palmas. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Que desmancha toda angústia e a esperança. Ele veio renovar. Te escondes no escuro e foges da razão, entrarei em teu coração pra iluminar. Não haverá mais solidão, vida nova é de lidar. Basta estender a mão, vou segurar. Santa, eu venho lhe adorar. O Cristo, cantemos juntos com todo o coração, com toda a alma. E a esperança, ele veio renovar. Hoje é Santa, eu venho lhe adorar. O Cristo que desmancha toda angústia e a esperança, ele veio renovar. Não se entregue ao desespero quando algo lhe abater, ele estará com você pra resolver. Não ignore o seu perdão, ele sofreu por você. Todos nós somos iguais pra o merecer. Juntos cantemos. Hóstia Santa, eu venho lhe adorar.
desmancha toda angústia e a esperança. Ele veio renovar. Hoje é santa, eu venho lhe adorar. O Cristo que desmancha toda angústia e a esperança. Ele veio renovar. No mistério da oração verás Cristo ressurgir. Tudo que você pedir, Ele dará. Não é uva, não é vinho, não é trigo, nem é pão. É o Cristo que contemplas, meus irmãos. Cantemos juntos. Hoje é santa, eu venho lhe adorar. O Cristo que desmancha toda angústia e a esperança. Ele veio renovar. Hoje é santa, toda angústia e a esperança. Ele veio renovar. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Senhor Jesus Cristo, nós te adoramos no Santíssimo Sacramento do altar. Te pedimos perdão, Senhor, pelos pecados cometidos contra a vossa augustíssima presença. Perdão, Senhor Jesus. Perdão pela indiferença com que sois tratado no Santíssimo Sacramento. Perdão, Senhor, pelas inúmeras comunhões sacrílegas, pelas profanações. Perdão, Senhor Jesus, pelo desprezo em que sois deixado no Santíssimo Sacramento. Queremos, Senhor, reparar e desagravar todas as ofensas cometidas ao vosso sacratíssimo coração. Tende misericórdia de nós pecadores, Senhor, e manifestai em nós a tua salvação. Olhai, Senhor, para as nossas famílias e visitai-as a cada uma, manifestando, Senhor, a tua ternura e envolvendo-as na tua misericórdia. Abençoai, Senhor, e protegei os nossos jovens, as nossas crianças, para que cresçam educadas na fé, no conhecimento da tua pessoa, Senhor. Olhai, Senhor, para os nossos irmãos enfermos e tende misericórdia de nós. Nós te adoramos, Senhor, e te bendizemos. Te louvamos e te agradecemos, porque tu estás vivo, presente em nosso meio. A ti, Senhor, toda a honra. A ti, Senhor, toda a glória. A ti, Senhor, toda a adoração. Rezemos pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco. O Senhor conserve e lhe dê a vida e faça feliz na terra e não entregue nas mãos de seus inimigos.
Tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Oremos. Ó Deus, pastor e guia de todos os fiéis, olhai propício para o vosso servo, Papa Francisco, a quem constituístes pastor de vossa igreja, e fazei nós o pedimos que ele, com palavras e exemplos, edifique os seus súditos, a fim de que chegue um dia a vida eterna com o rebanho que lhe foi confiado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Cantemos o tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, vamos, página 44. Estes o pão, aleluia. Que contém todo o sabor, aleluia. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial da vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Preparemo-nos para receber a bênção. Thank you.
Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja, dá-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso arcebispo, sobre o nosso pároco e sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar,
ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Cantemos a Jesus enquanto ele vai para o tabernáculo. Louvado seja o Santíssimo Sacramento do altar. E a Virgem concebe. Mais uma vez, viva Jesus Cristo! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Jesus Cristo! Seja o Santíssimo Sacramento do altar. Viva Jesus Cristo! Viva! Seja o Santíssimo Sacramento do altar. E a Virgem concebida sem pecado original. E a Virgem concebida sem pecado original. Louvado seja o Santíssimo Sacramento do altar. E a Virgem concebida sem pecado original. E a Virgem concebida sem pecado original. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Nossa Senhora! Viva! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado! Queridos irmãos e irmãs, é com muita alegria que venho agradecer a todos vocês e a cada um de modo muito particular e especial, a todos aqueles que têm contribuído para o bom êxito da nossa novena mariana deste mês de maio. Agradeço aos doadores da barraca de hoje, Chico, João e Rita, Mães Cristãs, Narcisa, Maria, Rosiane, Maicon, Dimas, Maria das Graças, Liduína, Bastião, Chico Messias, José, Júnior, Raimunda Bastos, Jesus e Fabiana, Tia Toinha, Eva Araújo, Rubinho Doação, Cleiton e Rejane.
Horácio e Alice, Adriana Pedrosa. A todos estes nossos irmãos e famílias, uma calorosa salva de palmas, sinal da nossa gratidão. Lembramos a todos que no próximo final de semana, nos dias 18 e 19 de maio, acontecerá no CEFRAE o Seminário de Vida no Espírito Santo para jovens. Então, atenção, você jovem, se interesse em fazer o seminário no valor de R$10. A inscrição será feita na comunidade Shalom. Quem ainda não adquiriu sua rifa beneficente em prol da instalação da nossa igreja matriz e da recuperação da Capela São Tarcísio, adquira já o seu e ajude-nos. Próximo dia 25 de maio, sintam-se todos convidados e convocados a participarem da coroação de Nossa Senhora, que acontecerá às 19 horas na Praça do Romeiro. Você é o nosso convidado especial. No dia 30, dia de Corpus Christi, nós teremos a missa às 16 horas. Nesse dia não haverá missa nas comunidades da sede. A missa acontecerá às 4 horas da tarde, lá na quadra da Gruta, e logo após a celebração da Santa Missa, faremos a tradicional procissão com o Santíssimo Sacramento pelas principais ruas da nossa cidade. É importante que você se faça presente para juntos, enquanto igreja, proclamarmos e professarmos publicamente a nossa fé na presença real de Jesus na Eucaristia. E no dia 31 de maio, último dia do mês mariano, às 16 horas, 4 horas da tarde, celebraremos aqui na Igreja Matriz a missa de ação de graças, a missa de encerramento pelo mês mariano, e logo em seguida faremos a nossa carreata por algumas ruas da nossa cidade. Então é importante que você prepare o seu veículo, moto, bicicleta, carro, caminhão, ônibus, quem sabe até um jumentinho, não é verdade? Vamos preparar todos os nossos meios de transporte para nós fazermos a nossa carreata de forma bem bonita para homenagear a Mãe de Jesus. Quem está feliz, diga eu! Ih, gente, parece que não estão felizes, não. Olhando para Nossa Senhora. Quem está feliz, diga eu! Quem está feliz, diga eu! Quem está feliz, diga eu! Viva Nossa Senhora! Viva! Agradeço de coração a comunidade de Nossa Senhora de Fátima, do bairro do Monte, que acolheu com grande alegria, entusiasmo e fé a imagem peregrina de Nossa Senhora. Vamos dar uma salva de palmas à comunidade. Que Deus abençoe vocês. Muita força, coragem e ânimo na caminhada. E hoje a imagem irá visitar a residência de nossas irmãs missionárias da Imaculada Conceição. É o momento, meus irmãos, de nós rezarmos pelas vocações religiosas, sacerdotais, leigos e leigas engajadas na vida cristã. Então, hoje, acolherá em sua residência a imagem de Nossa Senhora, as nossas irmãs missionárias da Imaculada Conceição. Vamos dar uma salva de palmas às nossas irmãs. Que Deus abençoe.
Amanhã, dia 14, a imagem visitará o Hospital São Francisco. E aí nós vamos rezar pelos enfermos, tá certo? Por todos aqueles que encontram-se acamados. Obrigado, minha irmã. E quero aproveitar também para agradecer a todos os patrocinadores do nosso mês mariano, Lojas Orpã e Nacional Gás, JB Supermercados, Alves Barroso, Poupa Urna e Poupa Net, Jeans Life, Ellen Alves, Constrular, Feirão do Lar, Casa Linda Flor, Eletrolar e Pousada Franciscana. Esses nossos irmãos, uma calorosa salva de palmas. Que Deus abençoe. E você que quer fazer a sua doação para a barraca, trazendo um pratinho cheio, não é prato vazio. Prato vazio a gente traz para encher aqui na barraca, comprando. Não é verdade? Você pode trazer amanhã às 17 horas. Tá certo? Você também que quer fazer a sua doação para as flores, poderá fazer sua doação na secretaria da paróquia, bem como também poderá fazer aqui diretamente aos pés da imagem da Virgem Maria. Fiquemos todos de pé. Vamos olhar para a imagem de Nossa Senhora e deixar que aquele viva que está guardado em nosso coração possa chegar até o céu. Viva Nossa Senhora! Viva! Desse jeito aí, não chegou nem na Palestina. Vamos dar um viva mais forte para ver se chega ao menos nas nuvens, se não chegar lá no céu. Viva Nossa Senhora! Viva! Uma salva de palmas à Mãe de Jesus! Viva Mãe de Deus e Nossa! Viva! Cantemos a consagração a Nossa Senhora. Oh, minha Senhora, estendendo a nossa mão direita, cantemos. Minha mão, eu me ofereço. Eu me ofereço inteiramente, inteiramente toda voz. E em prova. E em prova da minha devoção, da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Hoje vos dou meu coração. Canta com fé, fazendo a sua entrega. Consagro, consagra vós meus olhos, meus ouvidos, meus ouvidos, minha boca, minha boca, tudo que sou, tudo. Desejo que a voz pertença, a voz pertença, incomparável mãe, incomparável mãe, guardai-me, defendei-me, guardai-me, defendei-me, como coisa e propriedade vossa, como coisa e propriedade vossa, amém, como coisa e propriedade vossa, como coisa e propriedade vossa, amém. Viva Nossa Senhora! Viva! Quem está feliz, diga eu! Eu! Quem está feliz, diga eu! Eu! O Frei vai dizer assim, olha, presta atenção. Canindé com alegria. Vocês vão dizer, olhando para ela, saúda a Virgem Maria. Canindé com alegria! Saúda a Virgem Maria! Canindé com alegria! Saúda a Virgem Maria! Canindé com alegria! Saúda a Virgem Maria! Viva Nossa Senhora! Viva!
E agora vamos acolher entre nós a imagem peregrina. Peço encarecidamente que ninguém saia ainda antes da imagem. Vamos deixar que a imagem vá à nossa frente como um sinal de que Maria caminha conosco. Ela é a mãe missionária, é a discípula. Cantemos. Minha mãe, Senhora, aos vossos filhos lançai a bênção terna e piedosa. Uma salva de palmas à Nossa Senhora. Bênção terna e piedosa do céu, as graças lhes dai. Dai proteção à donzela, que ao vosso amor se entregou. Obtida perseverança nas intenções que formou. Aos vossos filhos lançai, aos vossos filhos lançai a bênção terna e piedosa. A bênção terna e piedosa do céu, as graças lhes dai. Mais uma vez, a bênção terna e piedosa do céu, as graças lhes dai. Uma salva de palmas a Nossa Senhora. Proteção à donzela, vosso amor se entregou. Viva Nossa Senhora! Obtida perseverança nas intenções que formou. Obtenda perseverança nas intenções que formou. Ó minha mãe, Senhora, aos vossos filhos lançai a bênção terna e piedosa. A bênção terna e piedosa do céu, as graças lhes dai. A bênção terna e piedosa do céu, as graças lhes dai. Ó minha mãe, Senhora, aos vossos filhos lançai, aos vossos filhos lançai a bênção terna e piedosa do céu, as graças lhes dais. Salve Maria, paz e bem. É com grande alegria e com coração agradecido que eu chego até você, meu irmão, minha irmã, que tem patrocinado o mês de maio para nós. Agradeço de coração a todos os patrocinadores e a cada um de modo particular, inclusive também a você, meu irmão, minha irmã, que fez a sua doação generosa para que este mês acontecesse de forma tão linda e tão bela. Que a Virgem Maria derrame sobre as vossas empresas, sobre as vossas famílias, graça, paz e bênção. Paz e bem. Thank you.
Salve Maria, paz e bem, mês mariano e este ano com um tema todo especial, ajudando-nos a celebrar os 170 anos do dogma da Imaculada Conceição. Esse ano queremos então refletir a Imaculada Conceição de Maria, causa de alegria para a humanidade. Por quê? Porque tendo sido a Virgem Maria preservada do pecado, o foi pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo. O foi em vista da encarnação do Verbo. Por isso a nossa gratidão a Deus, por ter escolhido a Virgem Maria desde toda a eternidade, entre todas as criaturas, para ser Mãe de Deus e Mãe Nossa. E o melhor, por tê-la preservada do pecado, ensinando-nos assim a vida na graça, na pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo, de todo o coração e com toda a alma. Venha celebrar conosco o mês mariano com as bênçãos de Deus. Te louvamos com